suspeito preso. Mais uma no Brasil, mais uma violência contra as mulheres. Em um dos países que mais mata mulheres no mundo, que mais provoca violência contra as mulheres. Isso não pode ficar assim. Nós temos que ter políticas sociais, políticas de governo que combata essa violência. Jennifer tinha 16 anos. Foi horrível, eles são monstros. Tipo, não dá pra entender como uma pessoa pode fazer isso com alguém. A pessoa é podre por dentro. Ela foi estuprada. Sofreu traumatismo craniano e acabou enforcada pelo assassino. Então, diante de todo esse cenário, a gente verifica que foi realmente um crime praticado de forma brutal contra essa jovem de 16 anos. O autor do crime, Carlos Alberto Dias da Silva, de 29 anos, acabou preso em Maringá, mesma cidade onde Jennifer morava e onde o corpo havia sido encontrado. A Jennifer conhecia eles? As informações dão conta e as provas que nós já coletamos que sim. Era sábado à noite. Jennifer saiu de casa para ir a uma festa. Os pais esperavam que ela voltasse no domingo pela manhã. Mas Jennifer não apareceu. Uma amiga dela prestou depoimento à polícia. Disse que no fim da festa, chamou Jennifer para voltar para casa. Mas a garota quis ficar no local com dois homens. Foi a última vez que ela foi vista com vida. Dois dias depois da festa, moradores de uma região afastada de Maringá encontraram o corpo da jovem. Ela estava seminua, mas, segundo a polícia, teria tido o corpo desovado pelo assassino naquele local. Jennifer, na verdade, teria sido morta em um motel da região. Pelo que nós apuramos até o momento, sim, eu posso dizer que aquele local ela teria sido apenas abandonado, mas a morte teria ocorrido em outro local. Essas são as últimas imagens da garota com vida. Foram gravadas momentos antes do crime. Veja que ela entra no carro do assassino. Em depoimento à polícia, Carlos Alberto contou que a vítima teria tido uma overdose no motel e que morreu no carro dele a caminho do hospital. Frio, o assassino diz que se livrou do corpo da vítima por medo, mas não soube explicar à polícia por que Jennifer foi encontrada com traumas graves na cabeça e com sinais de esganadura. O assassino foi preso em uma rodovia em Maringá, no Paraná. Uma vez que a gente estava já programando uma colaboração dele para ele se entregar, mas como essa colaboração não prosperou, a gente perdeu o contato, né? Nós então, através da inteligência policial muito bem desenvolvida pela nossa equipe de investigadores, nós conseguimos determinar que o veículo dele estava chegando em Maringá na madrugada, então nós resolvemos determinar uma equipe até o local para se interceptar o veículo e efetivar a prisão dele.